Se for votada na Comissão Mista de Orçamento, a LDO, nós convocaremos o Congresso e teremos o recesso na forma da Constituição. Se não for votada a LDO, nós vamos ter sessão deliberativa até o dia 13 de julho, quarta-feira. E a partir daí o Congresso continuará funcionando, mas sem sessão deliberativa até o dia 2 de agosto. É, ontem, como eu já falei, eu estive com a Presidente da República, ela me perguntou sobre o calendário, eu disse para ela o seguinte: olha, nós concluímos ontem a fase das inquirições, a partir de hoje nós vamos ter a discussão da perícia, na sequência nós teremos as alegações finais, o prazo de acusação e o prazo de defesa. Em seguida, nós votaremos a pronúncia ou impronúncia e, se for o caso, teremos o julgamento, que deverá acontecer entre 25 e 27 de agosto. A comissão do impeachment, ela funcionará por força da Lei 10.079. Mesmo havendo recesso, ela continuará os seus trabalhos.